E aí pessoal, nesse vídeo eu vou estar mostrando algumas imagens e vídeos que fiz no Aeroporto Internacional de Guarulhos. Primeiramente eu fiz essas imagens no Terminal 2 e quase lá pro meio do vídeo eu fiz no Terminal 1. Esse local ele fica no segundo andar do aeroporto, então para quem quiser é só dar uma subidinha, né, na escada rolante e vocês poderão ter acesso a essa vista. Se eu não me engano, acho que no Terminal 3 ele não tem, né, essa vista, né? Você só vai ter isso quando você fazer, acho que a parte do embarque, tá? Mas vamos lá. Eu posso dizer, né, que eu gosto desse clima de aeroporto, ver as aeronaves e esse ambiente assim me deixa bem relaxado. E ainda mais gosto de estar perto, né, desse local, né? Acho que só quem é da aviação ou gosta dessa área vai conseguir entender um pouco. Seria a primeira vez que eu venho no aeroporto depois do isolamento social que tivemos por conta da pandemia do Covid-19. E deu para perceber que as coisas estão voltando de pouco em pouco, mas ainda o movimento continua baixo no aeroporto. Para chutar, creio que ainda está abaixo de uns 50% da movimentação normal. Aí vocês podem ver assim as aeronaves, né, os carros passando. Então eu posso dizer que eu fiquei assim quase uma hora assim só olhando assim para essa vista. Então vai ser ótimo para você também desestressar, né? Então se vocês quiserem desestressar, então bota essa imagem para você poder relaxar. Eu também vou aproveitar para também compartilhar algumas histórias, pois enquanto eu estava registrando as imagens, haviam crianças ao meu lado, em torno de uns 5 a 6 anos, e todos assim estavam empolgados, assim, dava para ver assim a fascinação, né, delas verem os aviões, né? Enquanto o avião ele ficava taxiando, ele ficava comentando com o pai, né? Olha pai, o avião ele tá indo, tá se movimentando. Ou quando vinha um avião decolando ou pousando assim, era tudo para eles ficarem comentando. Então deu para ver assim a fascinação desde criança nesse mundo, né, da aviação. Aí vocês podem ver lá no fundo assim os aviões pousando, então é bem bacana. Enquanto também eu estava gravando as imagens, eu conheci um homem que também que estava olhando assim, estava apreciando essa vista dos aviões. E ele chegou assim a comentar comigo que ele ficava surpreendido em ver assim como esses tratores, né, conseguiam carregar um avião daquele tamanho, né? Então ele ficava assim surpreendido: nossa, como isso é possível? Deve ter uma potência assim bem forte. Então foi até engraçado, né, comentar essas coisas. E chegou também a falar que ele nunca tinha viajado de avião, né? Então são algumas historinhas assim que eu consegui escutar enquanto eu estava gravando as imagens e queria compartilhar aqui com vocês nesse vídeo, né? Então, por fim, né, eu espero assim que em 2021, né, o setor da aviação possa realmente melhorar, né? Pois eu também, se Deus quiser, eu também pretendo ingressar nessa área da aviação.
Se bem que eu dei uma parada, né, no curso de piloto privado, pois a aeronave que eu estava pilotando, ele entrou em manutenção. Aí eles falaram que no final, né, do ano, né, já estamos no final do ano, eles iriam disponibilizar o avião para poder fazer o agendamento e fazer as horas práticas, mas ainda não está disponível, então realmente eu não sei, né? Mas eu também pretendo, assim, ao menos tirar logo, né, o meu brevê de piloto privado, né, para depois tentar os próximos passos, né, que é a parte de piloto comercial, né? Então, para quem pretende, né, seguir nessa área da aviação, não é só o piloto, pode ser comissário, mecânico, controlador. Então, a aviação é assim, bem amplo, né? Então, para quem deseja, né, ingressar nessa área, né, da aviação, eu desejo, assim, boa sorte, né, e que sempre vá atrás de seus sonhos, né? Então, fique assim com o restinho do vídeo, né? Deixa seu like, né, que ajuda bastante e me motiva a continuar produzindo esses conteúdos. Comente, compartilhe e se inscreva no canal. Voando alto, sempre!
Eu tenho um amigo.